hoje é sábado, dia 5, dia do encontro de youtubers. É, ontem eu não filmei nada, eu tava podre da viagem. E agora a gente tá, acabou de tirar uma foto pra imprensa, pra colocar nas redes sociais da Bienal. E a gente tá indo agora, tô indo com o Vitor, com a Bruninha Miranda e com a Karine Leonço. A gente tá indo lá no estande da Gutenberg pra ver se consegue ver a Liberdade. Vou comprar os livros. E aí depois eu mostro mais pra vocês. Tô aqui com a Karine. A booktuber mais recente é a mais famosa. Agora vocês vão ver, ela vai estar estourando. Vamos lá no stand da Gutenberg. Nós já estamos aqui no encontro, tá cheio de gente. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Todo mundo que tá aqui, já tirei fotos, entreguei mercadorias, vou mostrar pra vocês.
tá na praça, acho que é Copacabana. É, eu falo Juntos. Tem gente que fala de outros. Vocês sabem quem é, todo mundo conhece. Daqui a pouco ela vai chegar e a gente tá em grupinhos aqui. Aparentemente ela vai gravar, né? É, ela vai gravar com vários ciclos, um ciclo de cada vez. A gente tá tudo organizado em ciclos aqui. E aí o ciclo de YouTube está muito grande, então parece que vai ser o último. Assim que ela chegar, eu mostro pra vocês. Oi! Aquela que fez assim, vou abrir aqui, mas quem é? É que todo mundo vai entrar. Oi, tudo bem com vocês? Sim, estamos esperando ansiosamente. Gente, eu já apresento todos os blogs possíveis, menos no meu mesmo, porque eu não foguei. Também não. Não vai ter vlog no Conect 4, eu vou linkar, vou fazer uma postagem no Facebook linkando todos os vlogs. Não, no caso todos, eu tô com todos os vlogs, menos no meu mesmo. Então vocês vão procurar porque ele está em Thomas. Sim. Dela. Tudo bom? Esse aqui. Mas eu não tenho outro. Esse peito é ele. Você autografa o peito. Oi, gente. Hoje é segunda-feira, 7 de setembro, quarto dia. Hoje a gente chegou cedo para o encontro da Editora Arqueiro, mas devido aos problemas aqui de Bienal mesmo, o pessoal não soube dar informação, acabamos perdendo o encontro. Mas aí tudo bem, ficamos conversando. E agora a gente vai ficar aqui no estande do Submarino para o evento do Vitor, Martin Almeida, do Rafa e do Jackson, é um evento de booktubers bem legal, eu vou mostrar para vocês, tá? Eu vou filmar aqui um pouquinho para vocês verem como tá bonitinho. Né? Só que se divertindo, jogando no estande do Submarino.